Jean Miguel Aguirre recebeu ameaças de morte. Pensei que a Polícia Federal cuidaria disso. É, mas nos pediram para transferi-lo e não tirar os olhos dele nem por um segundo. Filho da puta! Vai, vai, vai! Pão. Que é isso? O que tá acontecendo? Temos duas armas não letais, 5 pistolas, munição extra, gás lacrimogênio, algumas facas e o favorito dos estudantes, spray de pimenta. É só isso que a gente tem? Aqui é uma cadeia, não um depósito de armas. Temos que fazer cada tiro valer a pena. Bora! Os tiros não fazem nada. Já viu aquilo antes? Meu avô fazia negócio com os colonos. Até que um dia chegou e encontrou todos mortos. Eles tiveram todo o sangue removido. Ele os chamava de vampiros del cielo. Os vampiros do céu. Eles querem sangue. Acha engraçado? Tem gente morrendo lá fora, entendeu? Invasão alienígena.